Já começa bem forte o Carlos. Vai pro Dragon Rush. Ele não consegue matar, tem muito scaling. Mas qualquer toque agora. Vai pro level 3 para garantir o Hard Knockdown. Qualquer toque agora é caixão pro Lezinho. O Lezinho vai ter que usar Sparking. Usa o Zoltec. Tentou baitar demais o Carlos. Usa o Tech. Já coloca o Gohan para level 1. Agora vantagem do Lezinho, mas. Aquele 2S no ar. Mas o Super Dash converte. Traz o Base Goku. Usou o Reflect. Não respeitou a pressão do Lezinho. Lezinho que é muito parecido com esse Adult Gohan. De novo. Vai resetando a pressão. Vai colocando o oponente. Não pode fazer nada, mas. EX Legs. O Carlos também tem um. E este dá muito dano. Ainda não consegue matar, mas vai dar o máximo de dano que pode. Mas o Lezinho acaba deixando no canto. Tentou ir para Empty Low, bela defesa do Carlos. Carlos deu um 5L no Dragon Rush sem ficar resistindo para cima de mim. Carlos não quer saber dessa pressão do Lezinho. Acaba agora na vantagem, uma boa vantagem. Vamos ver se o Lezinho consegue reagir, consegue voltar para a partida. Belo tech do Carlos. Consegue um hit conforme, vai para o level 3 o Lezinho. Qualquer hit agora do Lezinho é caixão para o Team Gohan. E vai para o Command Grab. Bem jogado por parte do Lezinho. Agora tá tudo igual em questão de personagens, mas a vida do Carlos ainda tem uma vantagem em questão de vida. Bem jogado, jogou para longe ali com assist do Base Goku, mas não conseguiu converter. Mas ambos agora vão jogando com paciência. Ambos bem pacientes, só tentando achar uma forma de abrir o oponente. O Lezinho tenta. Pune o assist do Base Goku. Pune o Carlos também. Vai. Snap. Vai perder muita vida. Mas com o X-Shoulder, será que mata? Level 1? Vai matar. Acaba punindo a tentativa de ofensiva do Lezinho com o X-Shoulder e acaba matando o do Goku. Agora tudo nas mãos do Yamcha. O anti do Lezinho já é conhecido por todo mundo. Tem como vencer essa partida. Mas o Carlos também se mostrando muito forte. E o Fang Fist por baixo do Bin. Caixão. Agora tudo nas mãos do Bardock. Agora do Carlos. Tudo nas mãos do Yamcha por parte do Lezinho. Vamos ver qual personagem é melhor para esse enfrentamento solo. Quase puniu o 2M. Acabou punindo o Reflect agora do Lezinho. Carlos tentou jogar de volta pro canto, acabou errando o combo, mas mesmo assim consegue, teve que usar recurso para isso. Agora ambos com Sparking, ambos muito perigosos nessa situação. Acaba abrindo o Lezinho. Vai saindo no máximo que pode. Vai usar level 3, level 1, level 3. Level 1, level 3 por parte do Lezinho. Vamos ver se acaba deixando no canto, se ele deixar no canto. Vamos ver qual vai ser o mix. Tá muito longe, não vai conseguir não vai conseguir levar para mix depois de level 3. Bom reflexo por parte do Carlos. O Carlos tem um risco de vida, mas ele ainda tem como levar essa partida. Ambos agora só estudando. Pegou no EX o Carlos. Vai converter em combo, vai pro level 3. Será que ele consegue levar já? Será que mata?
vai deixar no pixel, mas qualquer toque agora é caixão. E 2L depois do 6M acaba levando a primeira partida pro Carlos. Carlos 1-0 contra o Lezinho. Essa é a partida da Winners Finals. Joga pro canto. Eita, aquele reflexo muito bem jogado pelo Lezinho. Lezinho volta mais ofensivo para essa partida. Acaba sendo forçado a usar o Spark. O Carlos vai tomando muita pressão. Bom tech. A defesa está em dia. Tentou usar o X Shoulder. O Blue Goku. Não deu muito certo. Não conseguiu punir também o Carlos. Bom uso do Ki Blast para sair daquele Dragon Rush. Ambos acabam dando um trade. Não acontece nada no momento. Ambos só vão acertando alguns pequenos hits. Mas agora acaba acertando 2M. Vai dar um bom dano ali com o Blue Goku. Vai manter o canto. Não vai usar level 3. Só vai manter a pressão. E vai ficar resetando a pressão. Acaba dando um Dash Punch. Chama o Base Goku. Mas o Lezinho garante um hit. E vai matar. Level 1, manteve o básico. O Lezinho vem mais forte para essa partida. Quer recuperar, quer deixar tudo igual. Mas tem como o Carlos trabalhar ainda essa partida. Usa o 2S no ar com o Team Gohan, acaba abrindo, mas acaba não convertendo. Level 3. Não quer opções de wake up pro Lezinho. Vai com um safe jump básico. Ele deu empty low. Acabou acertando aquele DP do Lezinho, mas não consigo converter o mesmo. Agora ambos têm um DP, ambos não querem nem saber dessas staggers, mas acaba dando tech para baixo. O Lezinho só acerta um hit no Carlos e acaba levando aquele Team Gohan. De novo, Carlos tentou apertar o botão depois daquele beam. Foi pego pelo 2M. Erra os loops. O Lezinho. Lezinho resolvendo. Joga de volta pro canto. Agora muita pressão. Acaba abrindo no segundo hit do autocombo. Lezinho vai direto pro level 1. Não quis combar. Mas agora deixou no pixel. Agora qualquer hit mata. Reflect. 2R. 5L. Pega aquele low. Lezinho vem mais forte para essa partida. Lezinho 1-1 agora com tudo. Lezinho acaba de novo abrindo no 2M. De novo, baitou o Reflect. Abriu no 2M, vai dar muito dano. E é caixão pro Team Gohan. Carlos começa em desvantagem. Lezinho não perdeu nada de vida até agora. Bom uso do assist do Base Goku. Consegue converter agora o Carlos. O Carlos vai jogar pro canto. Será que vai em level 3? Não, isso vai manter a pressão. Vai manter o básico. Joga de novo pro canto. Bom 2H. Agora vai matar. Só manter o simples. Level 1. Caixão pro Blue Goku. Tudo igual agora em questão de vida. Tudo igual em questão de personagens. O pessoal praticamente reseta o game. Tentou usar o X Shoulder pra abrir o Lezinho, mas o Lezinho não apertou nenhum botão depois da ofensiva. Acaba acertando um Ki Blast no ar. Vai levar para um combo. Tentou ir para um safe jump e acaba aqui no... Não vai conseguir matar os dois. Não vai conseguir acertar os dois. Acho que ativou o Spark tentando pegar o Yantia. E DP. Mais Vanish. Vai levar para o canto o Carlos. E muito scramble acontecendo. Mas acaba levando a melhor o Carlos. DP de novo para o parte do Lezinho. O Lezinho não quer mais saber de respeitar no wake-up. Pessoal, agora acertando uns hits. Muita coisa acontecendo por parte do Scramble. E X-Shoulder vai matar
Vantagem pro Carlos. Agora todas as mãos de Yantia do Lezinho. E acaba acertando o primeiro hit, o mesmo. Vai pro Vanish. Vai mantendo o básico, o Lezinho consegue no final. Vamos ver se vem o Wolfgang Fist. Não, só baitou. O Wolfgang Fist defende muito bem jogado por parte do Carlos. Agora ele consegue esse hit com Flurry. Vai levar pro canto. Vai manter o básico, vai manter a pressão. Tentou fazer algo diferente ali com aquele dive. Dragon Rush. Valeu, ser levado pro ar. Rebel Spear M. Mais assist. Tentou manter a pressão. Foi pego agora pelo Lezinho. Lezinho vai mantendo a pressão. Wolfgang Fist. EX. Vai levar pro canto. Ainda não é dano suficiente para matar, mas vai manter a pressão. Agora ele pode ir para cross. Pode ir pro mid comum. Foi pro mid comum. Tentou baitar alguma coisa. Tentou baitar, acho, guard cancel com aquele golpe. Mas acaba levando pior. Acho que agora vai trocar. Level 1. Level 1. Vai trocar de personagem os caras. Vai mandar o Bardock pra backline. Tentou continuar a pressão com 2S do Base Goku e o Carlos. Agora de novo, guard cancel. Bom guard cancel por parte do Lezinho. Acaba abrindo no Super Dash, acaba dropando o combo. Dava pra punir talvez o Carlos. Agora, bom Vanish. O Jump S acaba levando nesse Scramble. Jump S acaba levando o Lezinho. O 2-1 até o momento. Muita coisa acontecendo na partida. Carlos vai mantendo a pressão. Dragon Rush. Bom tech pro parceiro do Lezinho. O Lezinho tá pronto agora pra esses Dragon Rush. DP. Vai punir? Não, não conseguiu punir. Acabou que não puniu o DP. Acabou que acertou um hit, não conseguiu levar pra combo. Vai tomando muito hit o Carlos no momento. Acabou matando aquele assist com J2S. E X-Legs vai matar. Mas aquela punição de barra tá afetando bastante o Carlos. Ele não conseguiu terminar o combo. E agora do recovery pra baixo do Lezinho, ele consegue acertar uns ataques, leva pra combo, chama o Yantia. Acaba punindo aquele tag do Carlos, vai chamar o Team Gohan de novo e o Team Gohan já chega com X-Legs. Vai tomar bastante dano. Acabou resetando o Lezinho, mas não acaba terminando os combos. Não consegue terminar os combos, não vai respeitar o Wolfgang Fist X. Tentou ir pro cross o Lezinho, não deu muito certo. Acabou apertando aquele 5L na frente. E o Lezinho tentando resetar de novo. Guard cancel. Tem que ficar. Tenta salvar aquele Team Gohan. Acaba acertando o Super Dash. Não tem muita conversão. Bom tech de Dragon Rush. Acabou que aquele JM pegou o 2M do Bardock. Agora muita ação acontecendo na tela. Acabou pegando aquele Super Dash. Levou pro Adult Gohan. Agora vai pro Empty Low. Foi pro Empty Low. Mas acabou forçando o uso do Sparking do Carlos. Scramble acontecendo na tela. Não deu 2H pra punir o Super Dash. Não tava preparado o Carlos. Agora pressão de novo. Bom tech do Dragon Rush. Acabou que pegou aquele tag do Super Dash. Não conseguiu punir. Não conseguiu converter. Agora o Carlos continua na pressão. Tech de Dragon Rush. Os techs estão em dia hoje. Mas naquele reflect acaba sendo pego pelo 5L do Lezinho. Level 1. Economizou o máximo de recurso. Lezinho de novo vai mantendo aquela pressão muito forte com o Adult Gohan. Vai dando stagger.
Carlos tem que pensar muito bem para sair dessa pressão. Acaba sendo aberto pelo 2M. Level 3. Não quer lidar com opções de wake-up. Agora qualquer toque já era pro Base Goku. E foi o que disse. Já foi pro Base Goku. Vai pro High. Agora tudo nas mãos do Bardock com menos de 50% da vida. Será que o Carlos consegue fazer um milagre? Acabou indo pro Dash Punch. Foi pego pelo Masenko. Mas Vanish vai tomar um combo. Mas o Lezinho não tem barra, não vai matar. Mas acaba abrindo um Dragon Rush. E Lezinho 2-2. Opa! Agora tudo para a partida final. Quem consegue levar melhor abre no Dragon Rush. Vai mantendo com o loops. Loops, consegue loop. Mais um loop. Vai dar o máximo de dano possível. O Lezinho. Lezinho vai pro Dragon Rush, knockdown. Kamehameha, Kaioken. E acaba abrindo no 2M. Começa na vantagem no Lezinho. Lezinho com muita vantagem. Agora na partida. Tem muita vantagem de vida. Tem a vantagem dos personagens. É como se ele estivesse dando um perfect no momento. Acaba abrindo ali com Ki Blast mais o assist do Adult Gohan. Acaba pegando no safe jump alguma coisa. O Carlos deve ter tentado apertar algum botão. E vai perder esse Team Gohan. Agora tudo nas mãos do Base Goku. Será que consegue fazer um milagre esse Base Goku? Vai pro low. 2M foi aberto. Vai ser levado pro canto. Vai estender o máximo que pode. Vai dar o máximo de dano. Vai dar o máximo de dano no Lezinho. Vai pro level 3 do Adult Gohan. Qual vai ser o mix? Qualquer toque agora já era pro Base Goku. Não quis usar o Sparking. Agora usou o Sparking. Nesse Scramble acaba acertando 2H. Mantendo a pressão, DP. Escala bastante, então não é um perigo o Carlos. Mas ele vai. Reflect, caiu quem? Será que pega? Pegou! Será que mata? Não. Mata! Reflect, mas level 1, muito bem jogado. Mas acabou pegando ali o Vanish com 5L. Agora ambos jogando paciente. Acabou acertando com um Jump S. Não conseguiu converter. Command Grab. Tava esperando que o Lezinho começasse a pressão. Mas vem aquele Command Grab do nada. E com dois level 1s, Lezinho avança para a grande final do Maya Games Arena, terceira edição.